Here we occupy on Thursday because it was the opening of the World Cup, and we saw all this inequality coming from the cost of the World Cup, stadiums being built, while the people suffering from housing problems. Que vem anos assim correndo. Assim. Estou muito orgulhada de vocês pela coragem, agradecida também por estar apoiando aqui o movimento. O primeiro dia da Copa é pelo desrespeito que eles têm de gastar todo o dinheiro com festa enquanto a gente dorme nas calçadas, passam fome nas ruas. Música.